Everybody, welcome to Concrete. We're going to do some summer roots for you tonight. I hope you enjoy. Nice to meet you, I'm Good Sound. This is Veneno Beishi Group. Thank you very much. Mas o senhor, se o senhor não tá lembrar, dá licença te contar. E aqui onde agora está, e esse edifício arco era uma casa velha, um babacete assobradado. Oi, aí seu moço, que uma trouxe doca, construiu nossa maloca. Mas um dia nós não pôde se arrastar. Quatro ferramentas, o dom mudou de lugar. Perdemos todas nossas coisas e fomos pro meio da rua, apreciagem do som. Foi que tristeza que nós sentia, cada tábua que caía doía no coração.